Glória a Deus. Você filma entregando. O irmão vai dar regalo para vocês. Vocês têm que falar o que para eles? Muito graça. Que lindo. Tá? Todos. Quando ele dá o regalo, fala muito graça. Tá bom, menino? Hijos? Sim? Bem alto, muito graça. Beleza? Ó, vamos cantar um hino pros irmãos aqui? Do de São Paulo? Vamos? Bem forte, vai! Tu amor, es poderoso divina, solo ahora yo lo puedo entender. Tú pagaste a Dios mi pecado y mi mal, e hiciste feliz así mi ser. Por causa de mi transgresión, murió Jesús en mí. Tu amor, el Cordero Divino, solo ahora yo lo puedo entender. Tú pagaste a Dios mi pecado, mi mal, e hiciste feliz a que mi ser. ¿Puedes comenzar? Gloria a Dios. Tem que entregar ali porque ó, tá ficando sem. Glória a Deus, aleluia. Então. Tá com as meninas ali. Tá tipo uma vez, irmão. Senão. Liberando tudo. É, vai liberando. Foi demais. Glória a Deus! Bem-vindo.